Começa agora a nossa meditação. Hoje a nossa meditação será conversando com Deus. Vamos nos preparar para mais uma meditação, ao qual requer um certo conforto físico e mental. Na predisposição, antes de iniciarmos, procure ficar relaxado, relaxada, sentado, deitado, com fone de ouvido, se puder. Respire fundo uma vez, solte mais uma vez, solte e mais uma vez, solte. Isso. Fique bem à vontade, para que a gente possa ter um dinamismo e uma qualidade muito boa em nossa meditação. Agora, se você estiver pronto, vamos começar. Meditação, conversando com Deus. O bom de conversar com Deus é que você não precisa usar só os lábios para falar. O coração e as lágrimas de Deus conseguem entender perfeitamente. Seja sincero em tuas palavras, ao pedir, ao oferecer também. Falar com Deus em oração é a maior bênção que um ser humano pode ter. Conversar com Deus te acalma. Ouvir e entender as respostas de Deus te fortalece. Procure ficar relaxado, relaxada, ouvindo as minhas palavras e ouvindo a música, para que forme ondas teta em mais de 800 Hz na penetração da sua inconsciência. Aí mais tarde vai te revelar em forma de energias positivas, salutares. Vamos continuar. O medo vira coragem após uma longa conversa com Deus. Você fortalece a si mesmo, a tua alma. O que os outros dizem sobre você de nada importa. O que importa é o que Deus sabe a seu respeito. Isso é o mais importante para nós. O que Deus sabe a seu respeito e não os outros. Orar é conversar com Deus através do idioma da fé, do sentimento puro ao qual você está emanando ao fazer a oração ou conversar com Deus. A melhor oração que possamos fazer a Deus é fazendo o bem nas boas ações praticadas. Isso é fé, isso é coragem,
coragem de viver, coragem de enfrentar os problemas, coragem de ajudar as pessoas. Praticar o bem não é fácil, porque o mundo oferece sempre antagonismos, mas nós, com a nossa fé, ao conversar com Deus, temos todos os elementos necessários para nos mover e melhorar a nossa vida e ajudar a melhorar a vida dos outros. Procure ficar em paz, tranquilo, tranquila, e vamos continuar. O nosso sentimento é Deus conversando com a gente. As palavras são a fonte menos confiável da verdade. Se você quer ser confiável, seja honesto com você mesmo. Não tente enganar você, pois nunca enganará a Deus. Se você sente algo, assuma naquele segundo que você sente. Pode ser ruim, pode ser bom, exagerado, tentação, o que for. Mas assuma naquele segundo. Ainda tenho isso, meu Deus, ainda gosto disso, meu Deus, porque passo por isso, por aquilo. E sendo sincero, aí sim, na oração, na conversação com Deus, você estará pondo em dia os teus pensamentos. Deus nunca está muito ocupado para ouvir. Não esteja tão ocupado para falar com Ele. Converse com Deus como se Ele fosse seu melhor amigo. E é. O melhor amigo é Deus, dentro do amor que existe em cada um, em cada ser que habita a nossa terra. A fé que depositamos em Deus resulta na superação de todos os nossos desafios. Se você é desafiado em várias ordens, em várias coisas, aspectos, pode ter certeza que Deus está permitindo estes desafios para que você cresça no Espírito, para que você engrandeça a sua alma, para que você desenvolva cada vez mais o teu ser, e assim você se liberta de si mesmo, de todas as nossas negações que carregamos de tantas e tantas reencarnações. Procure ouvir a música e vá até o fim, para que essas ondas teta penetrem o teu ser. Fique em paz, fique em paz, fique em paz.